Eu decidi morar nos Estados Unidos, cara. Eu falei, cara, eu não saio daqui nunca mais. É um país bom, me proporcionou muita coisa, me ensinou. Tem muita coisa boa lá, né, cara? Só que aí teve uma passagem interessante. Minha mãe passou mal aqui e ela quase veio a falecer, assim. Ela que isso? O que deu passou... com ela? Cara? Ela teve uma apendicite que evoluiu muito e tal e não cuidou. É, a apendicite, se, é se não cuidado, virou um problema sério. E aí eu decidi vir embora, cara. Quase dois anos lá, eu decidi vir embora. Você estava estruturado lá nesses dois anos? tava bem? Ou tava na mesma coisa? Eu tava melhorzinho um pouco, mas não tava bem. Tava bem em relação, pô, ganhava bem, mas trabalhava muito, igual um cachorro. Eu lembro que é, no, no ano que eu estava lá, eu, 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 eu marcava os dias que eu trabalhava. Então a gente fala lá por turno, né, de manhã e de noite. Eu trabalhei todos os dias de um ano, menos um dia que eu deixei um turno sem trabalhar. 365 dias, cara. eu não tinha folga, não tinha folga. E os dias que eu mais ganhava dinheiro era quando era feriado lá, cara. que ninguém quer trabalhar. Ninguém quer trabalhar, mas eles te valorizam. Então sua gorjeta é maior. Então eu já tinha até... Essas coisas, cara. Quando ninguém quer trabalhar, eu quero trabalhar. Então o cara sabia, mano. O, cara, o Pedro é o cara que não falta, o Pedro é o cara que tá aqui. Então eu sempre trabalhei muito, cara. E Aí, beleza, quando eu voltei, cá. a única coisa que eu tinha juntado de dinheiro, eu comprei roupa. Lembra que tinha a época que tinha, tava na moda da Abercrombie, aquelas. Aí nego é, comprava de fora, trazia para cá e vendia. Eu trouxe umas três malas de roupa, velho. Conseguiu passar com ela, pelo Consegui mesmo? passar, eu paguei a passagem da minha mãe, falei, pô, vou ter um lucrinho. Comprei um Playstation, um Playstation, sempre eu pagava a passagem, né? Porque o Playstation você compra lá, o cara atrás, você pode trazer, tá dentro do pacote. E aqui você vendia pelo preço da passagem, então eu sempre fazia isso com a minha mãe. Eu comprei um Playstation, comprei as malas, ela trouxe duas, eu trouxe duas, que eram uma minha e três para vender, e eu fico me mantendo com aquele dinheiro. Voltei a estudar, e quando eu voltei a estudar, eu arrumei um emprego de estagiário aqui no Brasil. Ganhava mil reais, voltei ganhando mil reais. Eu falei, cara, estava acostumado a ganhar dinheiro, fazer minhas coisas, agora tô 4 ganhando mil dólares reais. somando tudo? É, e eu voltei a morar na casa da minha mãe. Perdi minha liberdade, assim, morando dentro da casa da minha mãe, ganhando mil reais. Eu falei, cara, não dá. Eu fiquei nesse estágio uns quatro meses e falei, cara, eu preciso ganhar dinheiro. O que, que você fazia no estágio lá? Eu era no um estagiário financeiro de uma instituição que, que. Você lembra aquela feira de produtores de Minas, que era Tricô, Mares Tricô do Sul de Minas? Ah, eram as, umas feiras que eu tinha, não lembro, era não. uma instituição que organizava esses eventos e tal. E aí eu era estagiário financeiro. Era a coisa que eu mais, mais não tenho. A, assim, Minha pior habilidade empreendendo era na fi, fazendo finanças. E eu era um estagiário financeiro, então eu estava totalmente deslocado. Eu só fui pelo dinheiro, cara. Só fui porque era mil reais. Os outros estágios eram 300, 400. Só que eu falei, cara, eu preciso de mais. E aí eu voltei a fazer faculdade, né? Então eu pagava a faculdade vendendo as blusas que eu tinha, as roupas que eu trouxe. E aí, quando eu voltei, é, uma, uma, uma parte interessante, né? É que eu falei com a, com a galera, cara, o que, que a galera que estuda comigo que tá ganhando dinheiro? Porque não é fazendo estágio. Ó oh, Legal, essa é uma pergunta boa, essa aí, tá? É, eu olhei para o mercado e falei, bicho, eu preciso ganhar mais. Quem Você ganha olhava mais? os carros da galera? Porque eu chegava a olhar os carros, Eu Olhava, viu? falei, pô, <laughs> o fulano tem um carro massa, pô, eu tô a pé e o cara tem... O que, que esse cara faz? Eu ia perguntar, falar, o que, que você faz? Eu comecei a perguntar os caras que tinham os carros legais, os caras que gastavam dinheiro na balada. Eu falei, cara, que o que, que você faz? Assim, a máxima era: eu era representante comercial ou era vendedor. Eu falei, caralho, legal. Só que eu não sabia vender. No dia que eu descobri que alguns eram vendedores, eu falei, cara, eu vou arrumar um, um emprego de vendedor. Em pouco tempo, eu entrei no Google, me cadastrei em alguma coisa e dois dias depois eu arrumei um emprego. Avisei o lugar que eu não queria mais trabalhar. E já me migrei. Eu ali virei vendedor de chip de telefonia. Sabe aquele plano corporativo, o cara bate a sua empresa? mas que aí quer colocar um plano corporativo? Eu era aquele cara, o vendedor. Cara. Só que eu não sabia vender, eu aprendi a comunicar, mas eu não sabia comunicar em relação a vendas, eu não sabia me portar, e ali foi um desafio grande. É, e aí, como é que eu. Ia passar daquele desafio, eu falei, cara, não consigo vender. Pra você ter ideia, eu fiquei 30 dias sem conseguir fazer uma venda, cara. Pô, você era ruim mesmo, né, cara? Pra ficar 30 dias sem fazer nada. Mas, cara, assim, é porque eu, eu sempre modelei padrões. E aí eu vi a galera ligando. Aí eu falei, ah, pô, Ah, você copiava, eu queria copiar o. Ah, é, se o, se o Mike tá aqui você. ligando pra galera, ele tá ligando pra galera, eu vou ligar pra galera. Só que o Mike tinha uma lista ligando e não sabia que lista que era. Eu fui peguei o catálogo, falei, pô, esse ele, cara tem uma lista de 20 nomes, eu tenho aqui de 50 mil, né, cara? Vou pegar o catálogo aqui, vou ligar. Só que eu não sabia abordar os caras por telefone. Eu não sabia, eu não tinha um roteiro para definir. Tinha uma técnica de persuasão, negociação, nada. nada, né? E aí eu descobri que eu faltava técnica. E aí eu comecei a estudar vendas, mano, porque eu vi que era um padrão. Eu precisava, eu era vendedor e, cara, a educação sempre mudou a minha vida. Eu descobri que um ponto que mudava a minha vida de maneira exponencial sempre foi a educação. E nessa época, como eu não vendia nada, e eu não tinha habilidade, as pessoas me tratavam mal por telefone, eu via a galera vendendo, o problema estava em mim. É bom que você reconheceu, né? Cara, o problema está no Pedro. Se o problema está no Pedro, o que, que eu tenho que fazer? Estudar vendas. E eu dediquei um período ali para estudar vendas, e olha que massa, eu fiquei ali de 30 a 60 dias dentro desse emprego sem vender nada, comecei a estudar muito vendas, cara. Falei, cara, não tem problema, e... Olha que massa, esse emprego eu só ganhava pelo que eu vendia. Eu tinha uma ajuda de custo, tá que era diária lá de 5 ou 10 reais, se eu não me engano. Só que ele era, esse emprego era no quarteirão da frente da casa da minha mãe. Então eu não gastava essa ajuda de custo porque eu trabalhava dentro do escritório e eu não visitava ninguém porque eu não tinha venda. né Então eu ia para o escritório, mostrava para os caras que eu estava trabalhando, só que todo mundo passava do lado, estava vendendo e eu com o livro de vendas aberto. E os caras me zoavam, velho. Não então vai alugar precisa... nenhum, o cara é retardado. Pô, você tá pagando ajuda de custo para esse cara aí ficar estudando? E eu só escutando calado, mano. Nunca fui de ficar confrontando ninguém, beleza. E olha que massa. De 30 a 60 dias sem fazer uma venda. Nos, é, depois, em seis meses que eu tava nesse emprego, 60 dias sem fazer nada de vendas, em seis meses eu ganhei o melhor vendedor de Belo Horizonte. Fiquei afiando machado, cara. Só afiando machado. Só estudando, treinando, só, estudando. só vendo conhecimento. E depois que eu estudei e aprendi sobre vendas, eu lembro que, sobre vendas, um livro especialmente mudou a minha vida, que é, ele chama A Bíblia das Vendas. Anota aí, galera, esse livro é bom demais, vendas. cara. Esse livro mudou a minha vida, cara. Foi ele que eu aprendi, fui, tudo que ele falava eu fazia de cabo a rabo. E a galera tem, tem um parênteses aqui que é massa, sabe? É, eu tenho um sócio, que ele é um cara muito sábio. E ele falou assim: Pedro, tem muita gente que, se você pode ver esse problema, às vezes o Mike vive é. Cara, a gente lê livro achando que é uma historinha. Porque a gente aprende lá atrás a ler historinha. Você vai ler historinha, você... você tem que ler historinha como é que é? Livro. Aí você lembra que livro é historinha. E aí, esse sócio meu fala o seguinte, Pedro: a, a, as pessoas elas pecam por achar que sempre elas estão lendo historinha e não praticam aquilo ali que o cara colocou, porque é a prática da vida dele. Se você quer ter o resultado que o Mike tem e ele falou que a técnica dele está no livro, aplica. E, cara, eu fui 100% cético em aplicar tudo que esse cara mandava. Ele, cara, na abordagem tem que falar isso. Eu ia lá, modelar, falava isso. E, cara, começou a dar certo. Só que eu fiz duas coisas importantes. Eu estudei muito e eu peguei, eu tive a humildade de chegar nos caras que estavam lá e vendiam mais, falar, irmão, eu posso passar um dia com você? Porque hum, eu não vendo legal, nada. Cara. Eu não vendo nada, cara. Mas eu preciso mudar minha vida. E eu queria passar um dia com você pra ver como você se comporta. E os caras tinham um carro e eu não tinha, cara. Eu falava, irmão, eu pago só a gasolina pra andar com você. Porque eu tinha só os 5, 10 reais por dia lá que era de custo. Eu falava, eu te dou esse dinheiro pra eu andar com você. Eu tava comprando uma companhia. Na verdade, você tava comprando um network pra aprender mais com aquele cara. Foi e um aí um a mentor. gente, pô, a galera vem de mentoria, vem de imersão, vem de tudo. Eu tava pagando minha mentoria ali, cara eu né? sei que a mentoria então <laughs> é. assim nem sabia que termo que era aquele eu só tava falando mano eu pago sua gasolina para andar com você os caras beleza isso aqui. e boa e aí eu fui, pô o cara quando ele aborda ele fala isso no livro fala que é isso eu vou começar a abordar assim e aí, pra vocês terem ideia é, eu descobri que eu era muito melhor presencialmente do que no telefone porque as pessoas me viam e pô eu chegava sorrindo as técnicas que eu aprendi energia eu comecei... boa é, é pô um cara autoastral... astral e o que começou a acontecer? Eu comecei a virar o vendedor de porta em porta da empresa. Então sabe o que eu fazia? Você vai agora, para quem é de BH, vai entender. Eu pegava um ônibus aqui e parava no último ponto, que era lá na Vilarinho. Era a região que ninguém queria trabalhar. Então eu tinha uma estratégia. Aonde ninguém quer ir, eu vou. Então eu ia na, no último ponto final do ônibus. E sabe qual que era a minha rotina? Eu pegava a Vilarinho de um lado, eu subia batendo de porta em porta nas empresas. Conheço todas aquelas empresas. Hoje fechou muito, mas. Cara, era ca casa de, de construção, era lanchonete. Era de produto de carro, cara, de equipamento. Só que de carro. eu ia de um lado de dia e no outro eu voltava. Então eu chegava por volta de 7 horas da manhã, eu chegava no lugar, mas só abria oito. Eu, eu chegava junto com o dono, porque o dono que abre a empresa. Um porque teve essa sacada, essa sacada, né, cara? Só que o dono que fecha a empresa. Então eu voltava fazendo a vilarinha. Então, às vezes, no horário do almoço, eu estava almoçando, e eu estava almoçando, os donos estavam almoçando, não estava dentro da empresa, que eu estava fazendo? Almoçando e lendo. E todo mundo me achava idiota, só que eu comecei a vender. vender Seis meses fui o melhor vendedor de Belo Horizonte, mas no, no próximo trimestre eu virei o melhor vendedor de Minas e eu ganhei um prêmio nacional de vendas pela operadora. E aí foi o um cara reconhecimento, né? Um cara que não sabia nada, um cara que era taxado de idiota, teve reconhecimento.